Oi pessoal, hoje eu gostaria de falar o seguinte assunto: como é que eu me tornei um urologista? Por que que eu escolhi essa especialidade? Bom, a especialidade de urologia, você não nasce querendo ser urologista, você escolhe primeiro estudar medicina. Na medicina você entra, a partir do terceiro ano você começa a ter as práticas com pacientes, né? Sai um pouco da teoria e acaba entrando na vida clínica, né? Atendendo realmente o paciente, perguntando o que é que o paciente sente. Aí chega no ponto que você fala: ah, provavelmente tem essa doença ou tem outra doença, enfim, a hipótese diagnóstica. Termina a medicina, você acaba escolhendo uma especialidade. Então eu escolhi a cirurgia geral, porque eu gosto tanto da parte de consultas quanto da parte da cirurgia. A bem da verdade, eu não gosto de ficar só consultando. Então eu gosto dessa essa mobilidade, essa troca, essa alternância de estar consultando e de estar fazendo cirurgia. Bom, na cirurgia geral, eu encontrei e tive contato com todas as especialidades. E gostei mais da urologia, porque além de ter cirurgias e consultas, é uma especialidade que conta também com exames específicos que somente o urologista faz. Então, não só tem cirurgias, mas como determinados exames. Então, uma especialidade com consultas, exames e cirurgias foi que eu fiquei mais satisfeito. É importante dizer também que para você ser urologista, você precisa, além dos 6 anos de medicina, tem que fazer 2 anos de cirurgia geral, presta uma prova e entra para urologia. Somente depois da prova de urologia que você faz uma prova final, digamos assim, que é o título pela Sociedade Brasileira de Urologia. Bom, fiz essa prova e me tornei um urologista. É importante ressaltar o seguinte: quando você vai ver, os urologistas, na maioria das vezes, são homens, né? Muito tem a ver com o quê? Com a discriminação, ou então os assuntos que são muito íntimos, né? Mexe muito com a sexualidade, né? Muita coisa que o homem gosta de falar essencialmente para o homem. Olha, de longe, é a especialidade que eu vejo mais assim, mais homens do que mulheres. Antigamente, contava-se no dedo uma ou duas mulheres. Hoje no Brasil, estourando, são 20 urologistas. Então, é uma especialidade que tem essas particularidades, né? E a pessoa pergunta: nossa, mas fica olhando pênis, fica olhando, mexendo com sexualidade, tem um toque retal. E o que eu tenho a dizer é o seguinte: com o passar do tempo, você vai acostumando com essas situações. Você acha, pelo menos no meu caso, eu acho que são coisas muito naturais, né? Então, chega no ponto que você fica tranquilo quanto a isso. Eu acostumo quanto a esses assuntos delicados, é lógico. Você vai pegando uma certa experiência, um certo know-how para abordar problemas de impotência sexual, problemas de infertilidade, enfim. Hoje tenho uma clínica aqui em Belo Horizonte, estou satisfeito com a profissão que eu tenho.